Fala, rapaziada do canal Jurandir Motos, como é que vocês estão? Mais um videozão começando aqui, é uma Bros 2017 com barulho forte na injeção, como se estivesse ela acionando direto, né? Fica... Olha que saiu bem o som, viu? Rapaz, tô um sonoplasta incrível. Brincadeira, rapaziada, ó, sonoplasta, tô aprendendo as palavras difíceis agora, vou começar a pôr em prática. Ó, é o seguinte, muita gente acha que é defeito na injeção ou na bomba de combustível, que faz parte da injeção. Só que no caso ela pressuriza, né, as mangueiras para ir a gasolina pro bico e injetou e por aí vai. Beleza. Até aí tudo bem. Mas se eu falar para vocês que o defeito não é na bomba de injeção, né, na bomba de combustível que manda a gasolina para injeção, não é, pessoal. Infelizmente não é. Mas vou te falar que é fácil de resolver, certo? Vem cá. Você vai abrir essa tampazinha lateral aqui, no caso da Bros 160, ela vai ter uma lateralzinha desse jeito aqui. E outra, a Bros 150, Titan 150, Titan 160, elas têm essa peça aqui, ó. Isso aqui é um regulador de pressão, pessoal. Certo? Já tô com outro novo aqui, ó. Olha aqui, ó. Original. Vou tirar esse daqui. Bora fazer a substituição. Vocês vão ver que o barulho sai daqui. Não é da bomba de combustível que está dentro do tanque, pessoal. Ela fica aqui, o barulho. Olha só. E outro detalhe, pessoal. Para quem não sabe, esse regulador de pressão, quando ele está ruim, faz com que a moto gaste mais combustível. Tá bom? Bem simples. Vou falar para vocês quanto é que custa uma peça dessa original. E vocês vão dizer se vocês já trocaram. Quanto é que custa aí na cidade de vocês aí, ó. Bora trocar aqui. Pessoal, é uma peça que você consegue trocar até em casa se você quiser, bem simples, ó. Tem essa trava aqui, ó. Essa daqui é as travazinhas que solta a mangueira, ó. E essa daqui também. Você, em vez de você puxar ela aqui pra cima, ó, você vai empurrar ela pra baixo aqui, ó. Pronto, ó. Empurra ela pra baixo, ela vai dar um estralo. Pronto, a mangueira tá no ponto de sair. Essa outra aqui também eu vou empurrar ela pra baixo aqui, ó, pra dentro, quer dizer, ó. No caso eu falei para baixo que na posição que estava ali era sentido para baixo para poder soltar. Prontinho aqui. Agora aqui eu venho, tira aqui, ó. Vem aqui, ó, tirou aqui. E agora aqui, pessoal, isso aqui é um regulador de pressão, já diz tudo, pessoal. O regulador de pressão, ele regula a pressão que a bomba de combustível manda. Por quê? A bomba de combustível ela pode variar a pressão, então ele aqui regula a quantidade de gasolina que vai para o bico ejetor, certo? Porque se caso ele for com muita força para o bico ejetor, ele pode danificar o bico ejetor e lá se vai, a moto começa a trabalhar, né, desregulada, tipo assim, alterada ou com falha, vai apresentar uma série de coisas, né, que isso é normal, porque ela não vai estar com funcionamento legal. E aqui, pessoal, também o mais interessante também, que você fazendo isso aqui, a sua moto também vai voltar àquela economia de antes. Que no caso, sabe que assim que você pega a moto, tá muito econômico, e depois no tempo começa a gastar mais gasolina, mesmo você trocando filtro de ar, filtro de combustível, fazendo limpeza, e mesmo assim não muda nada, continua bebendo muito. Daqui, pessoal, é onde vai sair a gasolina, então você já tem que estar preparado. Para você não derramar muita gasolina, o que você faz, ó? Você pega um alicate e faz isso assim, ó. Dá um aperto, ó. Não pode ser um alicate cortante, não. Aí, ó. Derramou um pouquinho de gasolina só. Agora você bota o outro, ó. Ó, pronto. E já foi, ó. Agora aqui, ó. Você encaixa novamente. Pronto. Volta as travas. Vem aqui também, ó. De novo. Ó. Passou, volta as travas. Pronto, ó. Ele já trava. Pronto, já era. Agora bora ligar de novo aqui a moto. Aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Vou abrir a ignição, ó. Ó o barulhinho agora, ó. Olha só o barulho. Vou abrir e fechar de novo, ó. Agora eu vou dar na partida, ó. Cadê o barulho? Acabou-se, pessoal. O defeito era só isso aqui, ó. Simplesmente isso aqui. Nada mais, certo? Rapaziada, espero que vocês tenham gostado e que se você tiver com um defeito desse daqui, você resolver em casa mesmo. Uma peça dessa custa em média 120, 110 a 130. Se eu não me engano, foi esse valor que eu paguei nessa peça, certo? Então, você consegue trocar em casa mesmo. Não tem necessidade. Você pode pedir no Mercado Livre
toca em casa. Caso você não quiser levar para o mecânico, se você tiver medo, leve no mecânico, eu tenho certeza que ele não vai cobrar caro. Mas vamos dizer que se o cliente trouxesse aqui me trocar, eu ia cobrar 15 reais. 15 reais no máximo, é muito barato, viu? Então, obrigado aí. Senta o dedo no like, fortalece com a inscrição, deixa o sininho ativado, porque todo dia tem vídeos aqui no canal, meio de 6 horas, rapaziada. Valeu e até o próximo. Gostou do vídeo? Volta aqui para mais vídeo como esse daqui, rapaziada.